Olá, sejam bem-vindos ao canal Eu Testei. Hoje eu trago para vocês aqui mais um tipo unboxing review, que nem a gente já fez aquela outra caixa Nerd. E hoje a gente tem aqui uma diferente. O pessoal da Nerd Collect mandou para mim dois kits ao mesmo tempo e a gente vai abrir agora para ver como é que tá. O Nerd Collect tem uma pegada um pouco diferente daqueles outros que a gente já viu por aí. A diferença deles é qual? Eles trabalham com ilustradores próprios, então eles não pegam estampas por aí. Eles trabalham com ilustrações próprias, ilustrações autorais. Então o kit deles vem com menos itens, só que são itens mais autorais. Então a gente vai ver agora quais são os itens que vem aqui. Como eu falei, eles mandaram dois kits ao mesmo tempo pra gente. Dessa vez eu já sei quais são os temas. Os temas foram otimicíssimos. Os temas são Star Wars e De Volta para o Futuro. Dois filmes, obviamente, cult. Muito bons do cinema. Não sei se vocês já assistiram, mas é maravilhoso. E, então, ó, a gente abriu aqui a caixinha. Não sei se essa é a embalagem que vem para todo mundo, porque como nesse caso aqui veio dois kits, vieram dois kits, então pode ser diferente. Então, ó. Então, vamos começar com esse outro aqui. Então, qual a diferença deles? Um dos diferenciais deles é que eles mandam uma lata todo mês para você. Se você assinar, vem uma lata, então você pode colecionar, porque são latas decoradas com o tema. Todo mês é um tema diferente. Todo mês eles vão dando uns spoilerzinhos para você. São três spoilers que você vai adivinhando, para você ir adivinhando quais são as estampas que vem no kit. Então, ó, essa daqui primeira, obviamente, é bem legalzinha. Star Wars. Então, é realmente uma latinha bonitinha. Ela tem uma tampa plástica e ela, ó, é toda preta. Esse daqui é o display, né, que o Darth Vader usa na roupa dele para controlar o sistema de respiração, os sistemas para manter ele vivo. Então, a gente abre aqui, né, vamos aqui, uma latinha. E aí, o que que vem? O diferencial deles é que vem uma camiseta, que a gente já vai ver aqui, e vem o pôster, sempre os dois na mesma vibe. Então aqui, ó, esse daqui é uma ilustração, que bonitinho, de No One Can Kill a Jedi. Então ninguém pode matar um Jedi, e provavelmente esse daqui é o Anakin falando, e tem a sombrinha dele aqui, que é o Darth Vader, que é, né, o Anakin. Então, ó, a gente vai por aqui, vou tirar o meu pinzinho, vai por aqui, pra deixar o posterzinho bonitinho. Então, enquanto a gente deixa o posterzinho aí, a gente vai dar uma olhada na camiseta. Ó, essa camiseta que eles me mandaram. 100% algodão, edição limitada. Então, por que edição limitada? Porque só eles fazem essas camisetas e eles fazem exclusivamente para a remessa que eles vão mandar para os assinantes. Então, sai só essa remessa do ilustrador do mês deles, saiu só essa remessa. Fica pra você com essa edição exclusiva. Essa daqui, o Star Wars, não era a desse mês, né? Eles me mandaram de dois meses. E a do Star Wars foi reaberta por causa do lançamento do filme. Ela era de novembro, foi reaberta em dezembro, para que os fãs de Star Wars, por causa do lançamento do filme, pudessem dar uma olhada também, ó. Então, No One Can Kill a Jedi, uma camiseta branca. Aqui, no caso, você pode pedir baby look ou camiseta masculina, né? Então, aqui tem etiquetinha e tudo mais, tudo bonitinho, e é uma camiseta super bonitinha. Será que é bom vestir? Vamos vestir então. E voilá, a camiseta aqui, ó, bem bonitinho. Gostei do capricho aqui de colocar uma etiquetinha do Nerd Collect. Tem também escrito Nerd Collect dentro e fora aqui na camiseta. Eu achei bem legal, justamente por ser exclusivinho. Então, vamos à próxima lata, que é De Volta para o Futuro. Essa daqui do Star Wars eu já tinha visto na internet, mas essa do De Volta para o Futuro eu ainda não tinha visto. Então, vamos ver. Então, olha só que legal. Mr. Fusion, Home Energy Reactor, né? Tipo, que nem o reatorzinho que eles têm que colocar dentro do DeLorean para conseguir fazer as viagens no tempo. Nerdcollect.com.br, 1/12... do 2015, então, ó, aqui, ó, já são duas latas para coleção, bem legaisinhas.
E essa daqui é branca, só que dessa vez eu não sei qual é a estampa que a gente tem aqui dentro. Então vamos ver o pôster. O pôster, ó, a gente tem aqui um hoverboard. E tá escrito It Hovers, né? Tipo como se fosse um verbo. Então, Hall Volleys 2015 Contest. Ó, que legal. Vou pôr aqui junto pra mudar o tema agora. É bem legal vir um posterzinho junto. Se você quiser, você pode mandar enquadrar. Fica com os posters bem maneiros pra sua casa. Essa daqui é uma camiseta com uma cor muito bonita. Azul. Demais. Gostei bastante, ó. It Hovers. Bem bonita, é uma estampa bem decente. E é legal, e também é uma estampa exclusiva. Adorei essa cor de camiseta. Bem legal. Acho que vale a pena vestir essa também, né? Então vamos lá. E voilà, estamos aqui com outra camiseta. Essa daqui eu adorei a cor. É um azul muito bonito. Então é tipo isso, o Nerd Collect ele tem essa diferença que você pode aproveitar tudo que vem aqui dentro, tudo mesmo. Você fica com a lata colecionável, com o posterzinho que você pode mandar enquadrar, ó, é impresso em papel cochê brilhante, é bem, bem interessante, e fica com a camiseta. Nada que se perde, não vem um monte de coisa, se você acha que é muita coisa para você ter por mês, ah, não quero encher minha casa de coisa e tudo mais, você pode, esse daqui é diferente porque é praticamente... O central é a camiseta exclusiva, mas se você gostar bastante da camiseta, já vem com um posterzinho para você também poder pendurar na sua parede, o que eu achei bem interessante. Faz com que não seja tantos produtos, ao mesmo tempo você recebe uma coisa mais exclusiva. No site você entra, tem informações sobre o ilustrador do mês e tudo mais, pode conhecer o trabalho dele. É bem interessante porque também são ilustradores brasileiros, você apoia a produção nacional. Então, eu fiquei bem feliz, achei dois kits bem, bem bacanas mesmo, achei legais, muito legais as camisetas, ó. Outra camiseta tá aqui, a do No One Can Kill or Die, e essa daqui, que eu achei a cor muito bonita, e achei muito legal a referência. E eu gosto de fazer esses unboxings, gosto bastante. Se você tá interessado em que eu faça unboxings assim, me mande as coisas e eu faço unboxings pra você, tá bom? Então, nós ficamos por aqui, então, com o unboxing dessas duas edições do Nerd Collect. Entra aí, ó, o link vai estar aí embaixo, nerdcollect.com.br. Lá você confere os planos, tem uma promoção se você assinar por 6 meses, por 1 ano, etc. E você confere e diz aí embaixo nos comentários o que você achou desse unboxing e tudo mais. E se você assina e tudo mais, se você assina outro, quais são as suas opiniões. E manda pra gente, tá bom? Então é isso e tchau, tchau.